Olha, nesse bloco do Jornal Cidade Verde, nós vamos falar para você que tem débitos com a Prefeitura de Teresina. Foi restabelecido o Programa Extraordinário de Recuperação Fiscal, conhecido como Refis Taxas. É o segundo Refis de 2023. O objetivo é recuperar receita em relação às taxas municipais. Contribuintes que possuem débitos com a Prefeitura de Teresina relacionados a IPTU, ISS, ITBI e outros serão beneficiados com o Programa Extraordinário de Recuperação Fiscal. A medida foi sancionada pelo prefeito e publicada no Diário Oficial, mas só entra em vigor no dia 11 de dezembro. A principal vantagem do Refis é que ele dá ao contribuinte condições especiais para esses pagamentos, entre eles descontos de até 100% sob juros e multas. O auditor fiscal da Receita Municipal, Henri Portela, explica que os descontos sofrem uma variação, de acordo com o tamanho do parcelamento escolhido. Quem tiver débito até 15 de dezembro de 2022, poderá efetuar pagamento à vista com 100% de desconto dos juros e multas e 50% da atualização monetária. Mas para os contribuintes que quiserem parcelar esses débitos, terão benefícios que vão variar de 40% a 80%, podendo parcelar os débitos em até 90 meses. Esse é o segundo refis do ano. No primeiro semestre, a prefeitura também aplicou a medida. Agora, a estimativa do município é garantir uma arrecadação de até 30 milhões de reais. O refis abrange os tributos municipais, ISS, IPTU, ITBI, taxas, multas não tributárias. E esses tributos e esses contribuintes podem aproveitar essa oportunidade, que inclusive dá desconto de 50% sobre a atualização monetária. Os chamados créditos tributários já executados judicialmente, com bens penhorados ou com depósitos em dinheiro, podem ser regularizados nesta etapa. Entretanto, precisam aguardar manifestação da Procuradoria-Geral do município. O programa estará em vigência até o dia 31 de janeiro de 2024. Quem pretende aderir ao Refis pode acessar um link que será disponibilizado no site da Prefeitura de Teresina a partir do dia 11 de dezembro, ou se deslocar até a Central de Atendimento ao Público da Secretaria Municipal de Finanças, localizada na Rua Álvaro Mendes, 884, Centro-Sul. Dia 11, então. A partir do dia 11, disponível para você.